Puta que pariu, mano. Aí, real, isso aí não dá nem pra ver o canal. De chuva, manhã. O potência da cidade, olha. Olha como tá a situação aí. Idemiro Gouveia de chuva, olha. Aquele carro ali, o rapaz deixou na frente da casa dele. Infelizmente, manhã. Encheu de água aí. Situação ali. Tá precária, viu? Ó. Encheu de. Outro lá na frente, ó. Lá na frente tem outro. Também inundou de água. Ali, ó. Aquele carro ali, infelizmente, encheu de água. A água tá no meio do carro. Olha a situação, hein? Delmiro Gouveia tá vedado. Olha, eu vou chegar mais perto pra ter um pouquinho da noção. Como é que tá? Pronto, aqui tá melhor. Olha como tá aquele carro, velho. Cheio de água mesmo. Cheio de água, ó. Tá pelo meio. Tem outro lá na frente também que tá cheio d'água. Pela metade, velho. Ixi, meu Deus do céu. Meu amigo, eu venho debaixo de chuva. Que as casas aqui tá tudo inundada, vê, gente. Essas casas aqui, ó, tá tudo cheia d'água. Já era, perderam os móveis. Perdeu os móveis mesmo. E esse aqui, ó, esse carro, infelizmente, encheu de água. Tá na metade, velho. O cara deixou o carro na frente de casa. A situação aí, ó. Tá vendo? É fazer o quê? Tá ali, ó. Viu, velho? Tá com anos e anos e anos que eu vi o açude desse jeito, de canto a canto. E outra, e foi rápido, viu? E foi rápido, de canto a canto, tá enchendo. Tá cheio de topar.